RTF Sparring, vocês pediram e tá rolando. Vocês viram Sparring de boxe esses dias e no mesmo dia ainda, cansado, sem muita condição, eu fiz um Sparring de kickbox, Muay Thai, com o Japa. Então ele deu uma aliviada comigo, foi dando umas pausas ali porque eu não tava conseguindo. Nós conseguimos fazer 3 rounds, vocês conferem aí a partir de agora. Toca a luva e eu saio andando na outra direção pra dar aquela respirada. E na postura de combate ali, opa, bloqueei bem. Aquela matadinha ajeitando a caneleira. Isso aí é tudo migué, dá pra continuar com a caneleira, mas o cara tá cansado. A postura, eu tô com as guardas, né? Tem todas as guardas, né? Tô com a guarda meia aberta, meia ruim. Metade tá ruim, metade tá péssima. Olha aquele chutinho na perna de trás. Eu não sei se eu já falei pra vocês, mas a maioria das pessoas, ela é acostumada a receber chute na perna da frente. Se você já chuta a perna de trás, você tira a velocidade de arranque dela. Ela vai sentindo, vai pesando, e ela não consegue mais arrancar com velocidade boa pra gente desferir golpes. Então, eu gosto de chutar bastante a perna de trás do meu adversário. Olha a minha guarda, ela tá horrível. Eu não vou nem comentar mais da minha guarda, porque ela tá literalmente... Não existe, né? Então, não tá existindo ali, então não tenho o que comentar. O cansaço tá pegando, olha o japonês ali. Ainda bem que o japonês tá indo devagarinho, né? Uma hora que outra, se eu bato um pouquinho mais forte nele, ele dá mais esquentadinho. Mas o japonês foi bem de boa, jogou bem tranquilo ali, ele entendeu bastante eu estar fora de forma. Esse vídeo é um oferecimento do nosso parceiro, a Máximo, e você consegue adquirir os produtos dele através do link aqui na descrição desse vídeo e comprar tudo com 10% de desconto, qualquer produto do site deles, usando o cupom RTF10. Vai lá e confira. Inclusive, essas luvas que nós estamos usando nesse sparring são luvas da Máximo. A minha é a linha Boxing de cadarço, muito bonita. E a do japonês é a Thailand Boxing Style, muito legal também. Aí o japonês soltou o calção, foi ele dar uma apertadinha. Prontos para recomeçarmos. Toca a luva. E vamos lá. Ó, o Japa dando uma sequência, um chutinho bem de levinho ali. Tentei jogar um frontalzinho nele, mas a plástica dos meus golpes tá ruim. Muitas vezes eu penso, mas o corpo não responde de acordo. Então assim, o pessoal pensa, né? Poxa, treinar técnica, bom chute, bom low kick ali. Treinar a técnica e pouco treino físico. Mas se você não treina o físico, você não consegue colocar em prática a técnica. Como colocar em prática se você não tem velocidade para execução, se você não tem força para o impacto e nem resistência para absorção? Então, para que você possa ter um bom equilíbrio, né, você tem que... Olha ali, um Senshai Kick. Saiu meio falhadinho, mas saiu. Tentei um chute rodado, ia dar 10 segundos, né? Vamos tentar tudo, né? Que 10 segundos tá acabando o round. É isso aí, final do primeiro round. E vamos lá. Olha a respiração, que coisa mais feia. Intervalo, respirar. Tentar recuperar um pouquinho, né? Mas é difícil. 1 minuto para quem tá fora de forma, já tava cansado só em estar ali. Né? Mas a gente vai tentar. Aí coloquei o protetor bucal de volta. Vamos esperar o soar do gongo para início do segundo round. Vamos ver se vai dar uma roubadinha de tempo já também. Toca a luva e sai na direção. Não, até que dessa vez eu fui meio linear pro início do round. Bastante sem postura. Opa, chute. Esse foi bonitinho até. Até que saiu o plástico. Oh, nanoses. Nossa, não sei nem explicar o quão feio tá isso aí. É luta dura, é um sparring muito duro. Duro de assistir. Ó, o japonês jogou um bom high kick ali, um chute alto. Nessa sequência já jogou um pouquinho mais devagarinho. Eu tô com dificuldade de resposta. Olha que eu tomo o golpe e até eu reagir, o japonês já tá me batendo de novo ou já saiu do raio de alcance. Bem que o japonesinho é bonzinho. Opa, olha só. Bom rapinho ali, né? Pegou, ele levantou a perna pro bloqueio e eu chutei a perna de apoio dele. Nossa. E que eu tento jogar ali o jab direto. Eu jogo o jab, não alcanço o rosto dele e depois a minha mão vai lá pela minha cintura. Errei o direto. Eu devia ter feito o catch kick, pegar o golpe dele, o chute dele, e ter jogado direto no rosto. Mas eu tô bastante sem foco, né? Não acertei o golpe nenhum deles. Opa, boa sequência. Depois da sequência eu vou cair, porque do jeito que tá, se não cai com a pancada, cai no gás. Olha os low kicks do Japa. Uma pausazinha para dar um
Respirar. Olha, bom, bandeirou muito lento. Chute bonito. Mas não deveria estar fazendo, porque com certeza ele consome muito oxigênio. É, opa, ó, você foi o boi com as cordas. Vamos levantar que estão gravando e é feio. Já estamos fazendo feio, né? Então continue. Ó, chute rodado já para que saiu fora. Cara, ainda bem que o Japa é um guri bonzinho, cara. Senão, tipo. Oxe. Olha ali, deu uma pegadinha. E por que que eu faço esses sprints aí se depois do sprint eu fico morto? Eu tento dar um gás no meio, tô cansado, vou lá e dou um gás. Aí depois do gás, ó, fica meio morto ali, ó. Vira o The Walking Dead depois do sprint. Opa, peão no baú. Opa, esse pegou. Pegou com a panturrilha, mas pegou. Ó, um frontalzinho. Esse frontal da firula. Ó, o japonês sentou um chutinho rodado que não conectou. Eu tô empurrando o japonês. Olha ali, tentei, só tentei, né? Mas devagarinho, eu telegrafo os golpes. Dá tempo do japonês se proteger. E ele, agora, antes, como ele não. No round, no sparring de boxe, como suou o gongo e ele não parou. Agora ele tava cuidando que ele parou. Achou que tinha suado o gongo e parou sem ter suado. Aí eu me joguei no chão para tentar dar uma recuperada do gás. Nesse segundo pro terceiro round eu fiz um intervalo bem maior porque eu estava muito, muito cansado, eu estava com a respiração muito ofegante. Então eu peguei e segurei um tempo, fui lá, sentei, escorei. Então foi um tempo bem longo e nós fizemos uma pausa e vamos para o próximo round que eu vou passar agora aqui. É isso aí, então vamos para o terceiro round. Você vê que eu troquei de luva, ainda continuo usando as luvas da Máximo, nosso parceiro aqui no canal RTF. Tem os links na descrição desse vídeo que você pode comprar até com 10% de desconto. Eu troquei de luva porque a outra estava um pouquinho pesada e eu cansado, e eu troquei por essa de velcro que é mais fácil de regular e deixar mais frouxinho no braço. Eu estava muito cansado, enfim. Tava bem disposto, então eu baixei ali para dar uma aliviada no peso da luva e também no ajuste dela. Aí, ó, eu mesmo estou falando que eu comprimento e vazo aí para conseguir ganhar alguns segundinhos a mais de respiração durante o intervalo de um round e outro. E aí, vamos ao gongo efetivo. Suou o gongo, botou o bucal. Vamos lá, tá valendo. Um chutinho na perna de trás do japonês. Opa, um chute na cabeça. Tá se fazendo. Eu achei, juro pra vocês, que eu achei que o japonês estava brincando quando se fez, mas não, de fato pegou. Ele até foi em direção à parede ali, eu fui lá pra trás pra ele não bater com a cabeça. Acabou pegando o golpe de fato na cabeça do japonês, ele sentiu. Pegou o chicote do pé, ele bloqueou e o pé fez esse movimento atrás e acabou pegando na nuca dele. É. Então, eu até achei que ele estava brincando. No momento que nós fizemos o sparring, eu achei que o japonês estava brincando, mas achei que era sério. É, mas a fim de preservar o japonês, obviamente, nós não demos prosseguimento a esse sparring. Sentamos ali, conversamos. É, você pode ver o outro sparring que nós fizemos, um sparring de boxe, um outro vídeo. E o porquê que isso tem que parar o treino após uma coisa dessa acontecer? Por que você não levanta e continua? Você tem que preservar a sua integridade física. Você pode ver isso e muito mais detalhes clicando no link sugerido aqui no final. O Felipe vai deixar disponível para vocês ver e mais desmiuçado por que você tem que se preservar quando você toma algum golpe na cabeça. Se você sente o knockdown, se você vai a nocaute ou se você tem perda repentina de memória. Na verdade, eu joguei a estratégia desse sparring todo e deixei ele criar confiança e gosto no combate. Então peguei o um momento oportuno, economizando minhas energias, estou fora de forma, e apliquei um golpe efetivo que levou ao final do combate. Se fosse uma situação real, eu teria para cima dele até o fim dele nessa cabeça chata. Ou com os olhos chatos. Não, não, isso é. O cara vai se pagar, né? Na verdade, estava me guardando, depois eu vi que tinha muitas brechas, mas eu aproveitei pelo momento oportuno. A fim de me preservar, né? E não dar liquidar uma vez só. O que adianta ficar tirando sem parar? Foi já o. Tinha certeza.
Beleza, galera? Hoje eu vou ficando por aqui. Continue ligado, se inscreva no nosso canal, clique no gostei para fortalecer e, por que não, torne-se um membro aqui do canal RTF. Faça parte desse canal e nos incentive a continuar produzindo conteúdo ali para vocês. Por hoje é só e até a próxima.